Morte é apenas um meio de aprendizagem. Returnal é o primeiro grande jogo original da nova geração para PlayStation 5. Reunindo os melhores aspectos de trabalhos anteriores e juntando um clima de horror psicológico, Alzheimer criou uma experiência memorável que tira proveito de todas as capacidades únicas da nova geração de consolas Sony e amplia os horizontes do estilo roguelike. Returnal segue a perspectiva da exploradora espacial Celine, que cai na superfície do planeta alienígena Antropos após um acidente na sua nave e acaba presa num loop temporal. Logo após iniciar a sua aventura, a heroína encontra gravações em que ela mesma descreve situações que ainda não ocorreram. Quando morre, ela revive o acidente e é obrigada a explorar uma nova versão de Antropos. Como se o caos temporal não bastasse, Celine também precisa de lidar com hordas de bizarras criaturas alienígenas e com as misteriosas visões do seu passado que estranhamente parecem assombrá-la mais do que as dificuldades do presente. A trama desenvolve-se principalmente através de esporádicos trechos de exploração em primeira pessoa, durante os quais os jogadores são expostos aos conturbados pensamentos de Celine, apesar de não chegarem a assustar, são perturbadoras o suficiente e instigam a busca por mais pistas a respeito do que realmente está ali a passar. A soma de todas as visões de Celine, inimigos do panteão e a opressora atmosfera de Antropos resulta numa experiência de ficção científica verdadeiramente envolvente, daquelas que é impossível prever qual será o próximo desafio a vida de caras contigo. Mas sem a história linear, jogaremos este título na mesma, porque é daqueles trabalhos em que mero o ato de controlar a protagonista é satisfatório. Os controles são precisos e intuitivos, de uma maneira que após poucas horas qualquer jogador se tornará capaz de usar esquivas e saltos para costurar em segurança por entre as avalanches de inimigos, projéteis e raios laser que tomam conta da tela durante as cenas mais intensas de combate. Na sua essência, o jogo deve muito a títulos anteriores do estúdio como Resogun e Next Mishima, apesar de Returnal apresentar a ação sob uma perspectiva completamente diferente, ele ainda tem o DNA de um Bullet Hell, de nasinhas, claro. Utilizando a favor rochas e outros obstáculos no cenário para te protegeres da tempestade de tiros, mas os jogadores que realmente se dão bem com este tipo de pressão, eles vão dar rush, desviando as ameaças uma após a outra e ao mesmo tempo contra-atacam. Os encontros mais vorazes de gameplay de Returnal são extremamente intimidadores de assistir, onde a quantidade de inimigos e projéteis a cada batalha nos biomas finais se torna obscena. Com o DualSense na mão, porém, é possível lidar com tudo isto com tranquilidade, prova de quão bem estão trabalhadas estas mecânicas. Ao final da sua jornada, Celine deve ser capaz de atravessar cenários enormes em instantes, utilizando ganchos para se prender a plataformas distantes e saltando por cima dos desfiladeiros, onde, ao mesmo tempo em que está lentamente, dá cabo de todas as ameaças ao redor. A ação flui tão bem que parece uma valsa moribunda de entusiasmo. Por utilizar uma estrutura de roguelike, Returnal permite aos jogadores que sintam de uma maneira palpável o progresso de cada nível ganhando habilidade no comando. Ou seja, após algumas mortes, vais perceber que os inimigos que causavam dor de cabeça nas primeiras áreas da jornada rapidamente se tornam meras distrações. Mas o caminho até ao final de Returnal é tortuoso e punitivo, em grande parte por causa das batalhas contra os chefes. São confrontos implacáveis e longos e que testam não apenas as habilidades do jogador, como também a sua paciência. Um pesadelo para quem se atrapalha com facilidade. Felizmente, após serem derrotados uma vez, os bosses de cada bioma se tornam opcionais em incursões subsequentes. As mortes inevitavelmente vêm e com elas a perda dos itens consumíveis e das armas obtidas em cada incursão. Como em Hades, porém, Returnal é um daqueles roguelikes em que certos elementos do progresso de heroína são permanentes. Celine consegue carregar algumas habilidades e melhorias de atributos para além da morte, de maneira até que, mesmo com muitas tentativas falhadas de vencer o jogo, representem pequenos passos rumo a uma eventual vitória. Além de melhorias permanentes como o gancho, a habilidade de ativar teletransportes e uma espada para ataques de curto alcance, Celine tem também ao seu dispor um diverso arsenal de armas, que inclui pistolas, espingardas e metralhadoras, mas também opções mais piroclásticas como lançadores de granadas e canhões de repetição.
Cada novo armamento encontrado no caminho tem uma lista própria de atributos bons que são reconhecidos por Selene, após certo tempo de uso incentivando a troca constante de armas para que tais benefícios acumulem. A protagonista usa e abusa de itens consumíveis como escudos portáteis, kits de primeiros socorros e outros, assim como de parasitas que trazem benefícios e desvantagens num único pacote. Certos contentores e itens amaldiçoados também estão disponíveis. Quando ativados, eles causam avarias no equipamento de Selene, como distorções no mapa ou a redução no atributo de resistência física, que precisa cumprir missões específicas para neutralizar de efeitos negativos. Por conta da variedade de itens e armas encontradas pelo caminho, não é raro que incursões consecutivas pareçam experiências completamente distintas. Mas a diversidade de opções traz também à tona o maior problema do Returnal. É preciso parar para ler as descrições dos itens com atenção antes de coletá-los, sob o risco de cometer erros que podem custar a sua vida. Acelerando, isso não seria um problema, mas aqui certamente é principalmente pela maneira como certas batalhas longas incentivam e requerem a troca de arma e coletar itens em meio da ação. Identidades visuais mais claras para determinados itens e artefatos aliviaram o problema sem grandes perdas. Por mais complexo que o jogo seja, Returnal é um deleite. O hardware da PlayStation 5 é um dos grandes responsáveis pelo sucesso da experiência. Os ambientes diversos de Atropos são lindos e complexos e estão em constante movimento. Rochas caem pelas encostas após presenciarem uma cena de combate e a vegetação do planeta movimenta-se de maneira alienígena, quase como se tivesse um propósito. Tudo isso é apresentado com uma resolução 4K com efeitos ray tracing a 60 quadrados por segundo constantes. O resto é uma questão de meros segundos para estares de volta à ação, já que o jogo não tem telas de carregamento. São as capacidades do SSD super rápido incluído na consola, mas este não é o maior destaque na parte técnica, que fica a cargo do uso da vibração do DualSense, que consegue até mesmo sentir pingos individuais de chuva caindo sobre o corpo de Selene na área inicial da aventura. Como todas as ações realizadas pela exploradora no ecrã têm uma resposta táctica satisfatória no controlo. Para ativar os disparos alternativos de cada arma, por exemplo, que funciona quase como ataques especiais, porque o seu poder de fogo é aumentado, o jogador deve pressionar o botão L2 mais fundo do que o normal, com mais força, e é um uso inteligente e versátil dos gatilhos especiais do DualSense. Os temas musicais dão um ar misterioso ao jogo e desfrutam o jogador com pequenos alertas que nos transmitem quem vem aí, que nos vai dar água pela barba. Bem, mais inimigos. Imitando o que a própria Housemark fez para a PlayStation 4 com Resogun, Returnal é o primeiro jogo original imperdível da PlayStation 5. Além de ser desafiador, não tem vergonha disso, o jogo até começa com um aviso apontando que ele não está ali para brincadeiras. Ele ainda serve como uma verdadeira e impressionante demonstração técnica daquilo que só a nova geração de sistemas Sony pode oferecer. Returnal está localizado para português de Portugal e é um exclusivo do tipo que faltava na coleção de exclusivos da Sony PlayStation. Nota final. Recomendado.